batendo ainda. Olá, estamos com você mais um dia. Este é o programa Abrindo a Bíblia, programa da palavra de Deus para o teu coração e para o meu coração também. Hoje vamos dar sequência a um estudo sobre o fruto do Espírito Santo. Ontem nós falamos sobre o fruto chamado amor, porque o fruto do Espírito é amor, alegria, paz, bondade, benignidade, fidelidade, paciência, né? Longanimidade, paciência, fidelidade, domínio próprio, são tremendos. Cada fruto é importante, cada um é essencial. Os dons, nós podemos ter um e não termos o outro. Por exemplo, posso ter na minha vida, Deus me dá o dom da cura, mas eu posso não ter o dom da revelação. Ou eu posso ter o dom de interpretação de línguas, mas eu não tenho o dom de discernimento. Mas o fruto é diferente. Não é ter um e não ter o outro. Devemos ter todos eles. Por isso a Bíblia refere, quando fala de cada um individualmente, os frutos, né? Refere-se o fruto. Porque são todos que fazem pacote, fazem como se fosse um pacote de um, né, do caráter de Deus, que não pode, assim, a gente escolher, eu quero esse, eu quero aquele. Não. Todos são importantes, imprescindíveis na nossa vida. E hoje nós vamos falar sobre o fruto chamado alegria. Muito tremendo. Eu convido você a estar comigo, abrir tua Bíblia comigo. A minha já está aqui, aberta em Gálatas, capítulo 5, aonde o apóstolo Paulo escreve para uma igreja um tanto problemática, em meio também a muitos outros problemas, não só internos da igreja, mas problemas externos também. E ele fala sobre esse fruto, todos os frutos. E é importante nós entendermos que naquela mesma passagem, alguns versículos anteriores, ele fala sobre a obra, obras da carne. Obras são resultado de atitudes humanas. A obra é uma coisa que eu faço, é uma consequência de um esforço humano. Fruto não, fruto se produz, fruto é desenvolvido através da presença do Espírito Santo na minha vida, através da minha leitura da palavra, da obediência à Bíblia, da obediência a Deus, da minha comunhão com Deus, da minha rendição ao Espírito Santo de Deus, do meu viver na presença dele. E aí esse fruto vai sendo desenvolvido, vai sendo frutificado na minha vida, que nada mais é do que o próprio caráter de Deus, a personalidade, o que ele é, vai sendo então fazendo, vai sendo frutificado, vai sendo forjado, desenvolvido na minha vida e na tua também. Amém? Nós louvamos a Deus pela Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas. Aí na tua tela você verá o contato de uma igreja atuante, abençoadora, e também pela Faculdade Boas Novas. Na tua tela você verá todo o site da faculdade e também da IEBN. Amém? Louvamos a Deus pela tua parceria, você que está conosco todos os dias, não somente assistindo, você está oferecendo esse programa. Quando você é um ofertante, um semeador da Boas Novas, Deus te abençoe grandemente por ser esse parceiro que está conosco de uma maneira contínua, abençoando o Ministério Abrindo a Bíblia, abençoando também o projeto chamado Boas Novas, que nasceu no coração de Deus. Amém? No final desse programa, nós vamos orar com você. Então, já te convido agora, liga para nós vamos orar no final, mas você já pode ligar agora, tá bom? Então, o telefone à tua disposição, com pessoas amáveis que vão lhe atender, vão falar com você, vão ser amáveis e você vai poder colocar para elas o teu pedido, vai chegar até aqui, nesse estúdio. Aqui nós vamos levantar um clamor pela tua vida, tá bom? Você não está só. Você tem pessoas que vão orar com você hoje e nós vamos fazer isso, tá bom? Nós vamos agora para um breve intervalo, mas eu gostaria que você já abrisse a tua Bíblia, Gálatas capítulo 5. Estaremos falando no versículo 22 hoje, 23, sobre o fruto do Espírito chamado alegria. Daqui a pouco mais nós voltamos com você.
Música.